era um pouco diferente dos outros, mesmo, porque eu fazia umas coisas que, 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 que se, se, se eu te é conto, você pode não acreditar, né? o Carlos Alberto que saiu brigadeiro já faleceu ele, ele não tinha idade para o colégio militar tiveram que aumentar a idade dele e mexeram na minha também né porque a minha mãe me disse, não o Carlos vai para o colégio militar mas só se tu for com ele porque sozinho ela era toda agarrada com ele né ele, ele era mais moço e, enfim, eu terminei vindo para o Colégio Militar com ele. Eu vim, vim mais para acompanhar. Não que eu tivesse alguma tendência de militar, assim, coisa que eu falo. Eu não tinha. Naquela época, eu não pensava nada disso, né? Aí, eu ia, em 1932, eu vim com ele e ficamos juntos. Terminamos o Colégio Militar, seis anos. Eu tive sorte, ele também. Passamos com média seis acima de várias matérias entramos direto na escola militar que era difícil né quero 500 e tantos alunos para 300 e poucas vagas lá na, na escola militar do Remen então, eu era taxado de comunista né porque eu era de esquerda, né? eu defendia muito, eu era muito é, é, antinazista, digamos assim. E antinazista e, consequentemente, também contra a ditadura militar aqui do Brasil. Lá. Eu era de um lado oposto a isso. Então eu fiquei muito conhecido e marcado. Porque eu tinha uma coisa engraçada. Eu, eu não sei se era facilidade minha, o que que é... Eu, eu, eu congregava a maioria dos do, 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 do meus, do meus colegas. Né? Eu, por exemplo, não, de, não, não, não deixava dar trote humilhante nos bichos, quando vinham os bichos que estavam dando trote. Eu, eu, os bichos, tudo para fora da, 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 da. E o cara dizia assim: Mas se você não pode fazer isso, posso sim. Todo mundo para fora daqui. Quem não quiser levar trote, sai daí. Vai sentar comigo lá no pátio. Aí eu ficava sentado com os caras lá do Eu fiquei com um prestígio danado assim no colégio militar. Eu era o espécie de um líder, né? Eles tinham uma má vontade conosco, porque diziam que nós éramos nós de esquerda mesmo. Na época eles diziam comunista, né? É comunista, isso tudo. Isso era, o Colégio Militar de Porto Alegre é um centro de formação de comunista, não sei o quê. E não era, nada, não era nada disso, a gente era democrata, né? A formação nova que se criou depois do Estado Novo, na mentalidade militar, principalmente na escola e da cabeça do cadete, era fascista. Né? Era tudo. A Alemanha era isso, era aquilo. O Brasil está mal por isso, por aquilo. Os instrutores lá eram, do, eram do, do exército nazista, na escola militar. A chefia dos instrutores, não todos os instrutores, mas por exemplo o cara que comandava a infantaria era era um alemão nazista e os outros eram brasileiros mas que também acompanhavam tudo porque a maioria do pessoal tem medo dessa coisa, de tomar posição né então fica naquela neutralidade que não é neutralidade que no fim ajuda o inimigo que era no fascismo na época veio a missão militar a alemã Visitar, visitar a escola militar, conhecer -os, como é que era, como é que não era. E, e, e nós combinamos, nós tínhamos o pessoal de esquerda lá, nós combinamos de, de, de não apoiar aquela, aquela vinda do, do, dos, do, dos alemães ainda mais almoçar conosco. E na hora do almoço começaram a jogar pão, pá, pão para cá, pão para lá, né? e diziam, e aí aí disseram que, que eram os comunistas que estavam fazendo aquilo e então a, a, a reação contra contra a, a visita dos alemães foi, foi muito muito ruim para eles, né? E nós e nós sabotamos o, o, o no que deu. Por exemplo, eles começavam a dar uma uma uma, uma, uma palestra nós saímos, nós saindo, saindo E o professor nosso dizia: Mas você não pode sair daí, você vai ser preso. Eu digo, pode, pode prender, eu não vou ficar com esses nazistas aí. Você fique com eles aí, nós não queremos nada com esses caras. Eu comecei a ler Lenin, Marx e enfim, esses, esses livros de esquerda todos, porque eu, eu sentia que havia uma, uma reação uma, contra, contra os próprios soldados, né? uma, uma espécie de uma, de uma perseguição. Então eu, eu, eu fiquei, sempre, fiquei sempre do lado dos, dos soldados, defendendo os, os mais fracos. O problema é o camarada saber conhecer o soldado da Funda, não, e não ir contra a primeira vez. A primeira vez chama, chama dá, dá, dá um conselho, diz, diz que ele está errado por isso, por aquilo. No fim o cara entra nos Zé. Eu tinha uma, uma, um apoio assim de, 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 de soldado que era uma coisa impressionante. Tu sabe que eu nunca aprendi um soldado? Quando um soldado errava, eu chamava, dava uma lição de moral nele, ele saía chorando e nunca mais fazia besteira. Não é que eu queira dizer, mas eu era, eu era querido por todos eles, todo mundo gostava de mim lá. Claro que os nazistas, aqueles não, não, mas os soldados, sargentos, aqueles eram tudo meus amigos. Agora hora que eu pegasse o grito ali, eu juntava tudo, E vinham tudo para o meu lado. Numa greve lá que quiseram prender, prender os caras, e eu fui, eu, eu fui com, a, com a tropa, com, com, com o pelotão armado, e não deixei prender os, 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 os caras. E aí, que me, me botaram o nome de capitão do povo. Me mandaram aqui para o RECMEC, o comandante era um nazista. E ele disse: Olha, eu estou te recebendo aqui com certas recomendações. Eu digo: Olha, eu, a mim não me interessa como é que o senhor está bem recebendo, o senhor vai, vai, ter, vai ter que me engolir ou não, de qualquer jeito que eu sou, porque eu não vou mudar. Uma vez mandou raspar a cabeça do soldado, eu disse: Tinha uns cinco ou seis na barbearia. digo: Vocês, seis aí, para fora. O coronel mandou raspar a cabeça. Não vai, não vai raspar a cabeça de ninguém para fora. E não deixei raspar a cabeça dos caras.